Vazou o filme Thor Amor e Trovão, e neste vídeo eu irei contar pra você o que acontece no filme, mas já adianto, cuidado que este vídeo conterá spoilers, se ficar vai ser por sua conta e risco. Vai Nerd! Como vocês estão, nerds? Eu sou o Vainer, vocês estão no canal Vai Nerd, sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Antes de contar aqui o que aconteceu no filme do Amor e Trovão, referente a esse vazamento que teve, já se inscreve aqui no canal, torne-se inscrito aqui do canal Vai Nerd, deixa o like também, porque o like ajuda muito o nosso engajamento aqui dentro da plataforma do YouTube. Vazaram por esses dias o filme do Thor Amor e Trovão, mesmo com embargo para o dia 5, isso mesmo, dia 5 de julho, que se encerraria o embargo, onde os críticos e até os jornalistas que assistiram poderiam falar mais sobre o filme. Porque já teve jornalistas que colocaram suas primeiras impressões sem spoilers do filme Thor, Amor e Trovão. Eu até fiz um vídeo aqui na sexta-feira, vou colocar aqui no card para vocês, o link na descrição, referente a essas primeiras impressões, e foram muito boas. Só que sempre tem um jornalista ou algum insider aí bem espertinho que já começa e divulga nas redes o que acontece no filme. Só que é fato que nisso daí não vai divulgar o nome dele, não vai divulgar nem o nickname dele, vai ser tudo jogado como um anônimo. Então tudo que eu falar aqui, de repente, que acontece no filme do Thor, Amor e Trovão, podemos considerar que pode acontecer, já que é um vazamento realmente sobre o filme Thor Amor Trovão. Ou pode ser que algumas coisas não aconteçam no filme por não ter nenhuma fonte referente desse vazamento. Quem é que vazou? Então já peço, cuidado que a partir de agora, aqui nesse vídeo, conterá spoilers do filme Thor Amor e Trovão. Crianças, podem pegar a pipoca. Eu vou contar a história do viking espacial Thor Odinson. No início do filme, o Thor entra na sua última batalha juntamente com o pessoal do Guardiões da Galáxia. E depois disso, ele é meio que deixado no estilo de uma reabilitação. É o que dá a entender até, né? Nós vimos isso no trailer, ele ali com o pessoal do Guardiões da Galáxia, meio que abandonando as lutas, ele ali meditando na sua uma árvore ali. Então dá a entender que ali então seria a reabilitação, que foi deixado ele e alguém foi tá indo buscar ele ali nessa árvore. Pode ver que tem duas pessoas ali no trailer subindo ali a montanha indo atrás dele. Então podemos acreditar que isso daí seja real? Podemos acreditar sim, porque vimos trecho a trecho no trailer quanto a isso. Só não dá para entender ali no trailer se é no início, metade ou final do filme. Mas agora já sabemos que isso é praticamente no início do filme. A Jane Foster, como a poderosa Thor, tem a mesma origem ali das HQs. Ela está com câncer sim, vai estar com câncer no filme. E toda vez que ela utiliza o Mjolnir, dá uma sugada assim, dá uma drenada na saúde dela toda vez que ela volta ao normal, quando ela não está utilizando os poderes do Mjolnir. Então cada vez que ela utiliza ali o Mjolnir para se tornar ali a poderosa Thor, ela meio que dá uma defasada aí na sua saúde, podemos falar dessa forma. É a mesma coisa ali que acontece nas HQs, não mudou nada. Já faz o quê? 3, 4 anos? 8 anos, 7 meses e 6 dias, mais ou menos. Porque durante o trailer não mostra se ela tem o câncer ou não. Porque só mostra mesmo ela ali como poderosa Thor. Não mostra somente como Jane Foster. Continuando aqui, referente ao Gore, vai mostrar meio que a origem dele também. Que ele perde a família dele ali pela fome, pelas doenças que tem ali no planeta dele. E com isso ele fica com raiva e quer se vingar de todos os deuses. Que é a mesma origem também do Gore ali nas HQs. E com isso ele vai atrás do Deus da Eternidade para poder trazer a sua família ali de volta. E com isso ele acha uma espada que é capaz de matar todos os deuses que ele quer matar. Isso também aparece no trailer, dá a entender que tem uma espécie ali de flashback, ele falando dos deuses, ele achando essa espada. O trailer já entrega isso para nós também. E não foge muito tão ali das HQs. No vazamento fala da Valkyria, do Thor, da Jane Foster, quando eles vão lá no Olimpo, é pra avisar Zeus que tem um vilão aí, o Gore, com uma espada que é possível matar qualquer tipo de deus. E Zeus com isso, na sua soberba e arrogância, ele fala que ninguém é possível, ele acaba se tornando uma espécie de inimigo do Thor. Isso nós não vimos no trailer realmente, mas dá pra ver que ele tá prendendo o Thor ali, meio que arranca a roupa do Thor. Mas o trailer não mostra esse lado vilanesco aí de Zeus
contra o Thor, a Jane Foster e a Valkyria. Tanto é que a Valkyria aí ela pega o raio dele como uma espécie de poder utilizar o poder de Zeus contra o Gorr, que é o que nós vemos no trailer também. Você não é como os outros deuses que eu matei. E depois das primeiras reações aí referente ao filme, muita gente fala que ficou emocionado no filme, teve risos e lágrimas, dando a entender que teria uma morte em Thor, Amor e Trovão. Realmente vamos ter uma morte. Quem é que vai morrer aí no filme? A Jane Foster, por utilizar o Mjolnir por diversas e diversas vezes, ela está perdendo muita parte da sua saúde quando ela volta ao normal. E com isso ela acaba morrendo aí no filme. Então vamos ter a morte da Jane Foster, que está confirmada aí nesse vazamento referente ao filme de Thor, Amor e Trovão. Ainda rola um sentimento? E o Gorr, vendo tudo isso, ele acaba se arrependendo das coisas que ele fez. Ele pede ali ao Deus da Eternidade, parece que volta a filha dele, mas ele acaba morrendo também, o Gorr. Eu só queria entender mais ou menos como que o Gorr, ele acaba se arrependendo disso tudo após ele ver a Jane Foster morrer. Será que ele sentiu alguma afeição ali pela Jane Foster ou pelo Thor ver ela morrer? Não, eu queria entender mais ou menos isso, mas o vazamento não fala. Só fala mesmo que ele se arrepende ali no momento que ele vê a Jane Foster morrer. E trazendo a filha dele de volta aí através desse Deus aí da Eternidade. Eu fiquei curioso para entender um pouquinho melhor isso, mas só vamos entender mesmo quando sair o filme ou algum outro vazamento. Caso ocorra outro vazamento quanto a essa cena, eu venho e falo aqui para vocês. Agora, detalhes, se você não quer ver referente à primeira e segunda, isso mesmo, vamos ter duas cenas pós-crédito no filme Thor, Amor e Trovão. Se você não quer ouvir ou ver, já fala aqui pra você. Então pula para outro vídeo aqui do canal, mas continua no canal Vainet, que eu já vou falar da primeira e segunda cena pós-crédito do filme. A primeira cena, o Zeus, ele meio que acaba virando uma espécie de mini-inimigo, uma espécie de vilão ali do Thor, que ele chama um outro personagem aí da Marvel. Que personagem é esse? É o Hércules. Ele chama o Hércules para matar o Thor. É uma espécie de vingança pelo que o Thor fez lá no Olimpo, que ele fez para ele. Só vamos entender também melhor, de fato, o que o Thor fez para ele mesmo ali, para ele ter ficado uma vara ali quando saiu o filme realmente. Na segunda cena pós-créditos aparece um personagem no CM que nós pensávamos que estava morto. Quem é? O Kendall. O Kendall aparece pro Thor, ele avisa que a Jane Foster está no Valhalla. Valhalla é uma espécie de um lugar ali onde os países nórdicos, atualmente, eles acreditam que é onde estão os seus heróis, pessoas que vão ter uma boa vida pós-morte, pode-se dizer assim, e vão para o Valhalla, vão ali, seu espírito viver livremente, vão viver felizes. E ele avisa, ele está no Valhalla, juntamente com quem? Com Odin. O Odin também está ali no Valhalla. Então dá a entender que com essa segunda cena pós-créditos, dá para eles trazerem novamente a Jane Foster como a poderosa Thor nos futuros filmes da franquia aí do Thor no UCM. Por isso então eles matam ela aqui nesse filme, mas na segunda cena pós-créditos fala, nós podemos utilizar ela em alguns filmes futuros aí, caso queira utilizarmos esse personagem novamente. Então, pessoal, esse foi o vazamento que aconteceu referente ao filme do Thor, Amor e Trovão. O vazamento não entra tanto em detalhe de cena a cena do que aconteceu, o que não aconteceu. Eu passei aqui para vocês o que eu li sobre. Então, você que é novo aqui no canal, não é inscrito, já se inscreve aqui no canal se gosta desse tipo de conteúdo. Deixa o like também, porque o like ajuda muito o nosso engajamento aqui dentro da plataforma do YouTube. Agora eu vou deixar dois vídeos aqui nos cards para vocês. Escolhe um dos vídeos lá. Continua aqui no canal Vai Nerd. E vejo vocês no próximo vídeo. Vai Nerd!